lava bastante. Ah, ele for FPV. Baixa. FPV. Baixa, pai, baixa. Combate aéreo, combate aéreo. Ai, meu Deus. Você tá explorando? Ah, não precisa ser tão devagar, né, ó. Meu Deus do céu, ele tá apavorado, tá com os dedos nervosos. Quer mostrar toda a sua perícia, toda a sua audácia. É ele, Marco Júnior, no FPV. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, passou por trás da árvore. Meu Deus do céu, o bicho tá doido, mano. Meu Deus do céu, o cara tá doidão. Esse piloto fumou cigarrinho de capeta, ele tá possuído, tomou a cachaça da braba. Vamos ver se tu pousa agora então, Marco. Essa bateria aguenta quanto tempo? Vai, vai, quero ver. Tá bonito, tá bonito. Tá reto? Tá. Ah, mas esse é o Marquito! Yes! E